Está vivo. El jugador. Mira, no sé por cuánto, ¿eh? ¡Oh! Consigue la doble, consigue la triple. Society, por favor. Valió por 3, pero no alcanza, queridos amigos. La primer partida se queda en manos de Argentina. Olha, rompeu o primeiro, segundo, espetinho pra cima dos jogadores do Latam. Aí eu te pergunto, Ivan, você quer com farinha ou sem farinha o seu espetinho, Ivan? Tira aqui, tá sendo perseguido pelos jogadores do Latam. Olha o Cama pra cima dele. Pega, não pega, vai pegar o Fischer, dá o TK no Cama. Opa, vai rolando aquele TK e o Fischer vai dando risada. E vai sair correndo e vai levando pra armadilha. Agora o Tex cai na armadilha. Não vai ter como sair dele, tá tomando bala. Fez o meia volta, vai conseguir escapar o branco. Finaliza o Cama, Ivan do céu. ¿Qué fue que aconteció aquí? Se encuentra por ese lado los tiros de Yamini. Por ahora no conectan. Ay, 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 ay. Bueno, por lo menos hace ruido. Por lo menos tiene algunos gritos de respeto, digámoslo, ¿eh? Meter con de todo el Pipa, que está muy poca vida. Tex, que lo intercambia rápido. Quieren confirmar por el otro lado. Tiene que entrar Santi. Atento porque empiezan a caer los muchachos de Argentina. También se llevan al resto de la TAM. Esto está 28 contra 14. Hay mucha gente en el suelo. Tiene que seguir avanzando. No. Mirá la cantidad de bajas con esas molis entre Ale y Gear Power. Se llevaron puesto a varios de los muchachos. Se están arrastrando por el piso los tiros que vienen llegando de Lockix. Aparece Fischer. Empiezan a confirmar. Ay, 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 ay. Resto de la TAM que está a punto de sucumbir. No, na verdade, dois jogadores estão vivos ainda. Ivan, tá lá, ó, o jogador do resto do Latam, o bichote, tá por aqui, perdido. Vai ser encontrado agora. E tá perdido no meio do nada ali, sem nenhum veículo correndo aberto. Tá aí, e ele agora tá parado, o pessoal já avistou ele, ele já começou a tomar bala. Olha o Seba, vem no drive, mas Seba, pra cima dele, jogador finalizado. E agora, só temos apenas um jogador para a equipe do resto do Latam. Se o resto do Latam sonhou na primeira partida de que era possível, de que ia dar, que tinha um sonho, TGM, a segunda partida eles acordaram. Ah, é, e agora você imagina o que, que passa na cabeça do Loki Gameplay aqui, que agora é 1 versus 28. Le salta por el techo lado a lado y ahora sí empezó a llamar a todo y viene llegando la banda. Atención porque es que caía en moto. Uy, los tiros que llegaban. Apolo se cayó por caída ahí, se tiró demasiado temprano. Empezaron a llegar. Uy, mirá la cantidad, se le vino la noche a este muchacho. ¡No, amigo! Salte por su vida, compañero. Se terminó. Lo termina rematando con Benki. Esto es victoria para Argentina. Chegar ali atrás que pode ajudar ele. O Sambari que chegou junto com ele, o Alec bota ele no chão. Opa. O Leon chegou aqui pela esquerda. Pode ser que leve a desvantagem. Ataque deles! Vem um, vem dois, faz a fila, vem um de cada vez. O Kazeb tá tentando fazer a boa. Quem ganhar esse flanco aqui é muito importante, porque o flanco que cair vai abrir uma grande avenida pra outra equipe adversária. Mas o pessoal do restante do Latam vem empurrando, vem passando por cima de todo mundo. A equipe do Chile não tem o que fazer. Tá todo mundo recuado. Foi um atropelo. Tá sendo um atropelo do pessoal do restante do Latam pra cima do Chile, que só tem 3 jogadores, só tem um, e vem, e a vitória do restante do Latam pra cima do Chile. 10 jogadores apenas em pé, meus amigos. 10, olha o gitano onde ele subiu. Meu, oi, Ivan, como é que ele subiu aqui? Agora, né, já faz um tempo já que tá, tem como fazer o vault, né? Tem uns fenos dentro do galpão. É, nas caixas. God, ele acabou caindo. Opa! Opa, que é isso? Meu caramba! Opa! Vira! Opa! E o Brenner aqui do lado dele meteu bala pra cima, zoom, botou o Apolo. E aí não deu pra ele, já foi nocado, viu? O Seba vai tentando flanquear, vai tentando surpreender. Olha o jogador argentino. Pode ser uma pedra no nosso sapato, tomou bala. Foi obrigado a recuar. Os brasileiros vão se juntando, Guiseira. Bota o Seba no chão. Nocado. O Rutus não cai. O Rutus não morre. Zebrou na galera. Pega o Olha o Brasil! Olha o Brasil, BGM! Tamo metendo bala de volta, BGM! Cê é louco! Equipe brasileira colocando pressão aí, ó, na equipe argentina. É conquistar um terreno muito importante, essas rochas aí, em volta da... Nossa, Guiseira! Desculpe, Guiseira! Você é um absurdo, Guiseira! Um monstro! Aquela mira track, aquela mira guiadinha, Ivan! Caiu na granada, mas a jogada foi linda, Ivan! Jogou demais, eu acho que foi finalizado na própria granada. De ter feito. Nossa. Que situação, ele não merecia isso, ele jogou muito ali.
Nocado, a gente já sabe onde é que tem mais um jogador argentino. Nocado pelo KF. Tá jogando muito, tá dando aula. Tá jogando de terno. Os argentinos são só três. Olha o Tuta, encontrado. Agora vai cair. Último jogador, e vem. E vem na vitória do Brasil. Erangel, é Brasil. Bora, galera. Junta todo mundo ali. Ele tem o que? Mas a pedra agora, o Oliver já bota os eixos. O senhor tá tomando bala. O Oliver agora vai ser treinado, não. Ele pega o IBRK. Ele também tá de brincadeira, olha. Aí tá de brincadeira with me, my friend. Não deu a cara, ele tá com medo de tomar um repique de algum jogador brasileiro. Tá na tela, tá só a capa da Gaita e o Guizeira. Não perdoa, chegou, finalizou. Martinsan na granada. Explode o Raven, explode o fakezinho. Os argentinos entenderam que o Brasil vai dropar do lado de cá. Agora é tudo ou nada, BGM. Meu Deus do céu, tá tendo porrada, tiro e bomba ali, mano. Explodindo tudo. Meu Deus, passou por dentro aqui. Meu Deus, atropelaram ele, foi o Kart que chegou de carro, tá competitivo, os brasileiros estão se atropelando, o desespero vai tomando conta do Brasil, equilibrando o jogo, olha o Guizeira avançando, o show pegou o Martinsan, olha ele, botou o Douglas no chão, já Guizeira, pega o Chuck D, vai pegar mais um, tomou tiro pelas costas, ele nem olha, já vai finalizando, finaliza o Chuck D, ele não quer saber, pode ser que seja inclusive TK, nem compensa olhar, KF nocado pelo Seba, nossa, o Guizeira botou o Excelso no chão, a galera tá se matando, o pessoal não sabe nem quem atirar, na dúvida, atira ele, coronel. Pegou o Duque. É o Nicoronel que tá ali em cima. Vambora, pega ele. Pega. Ô Ivan, dá pra pegar na faca? Ah, não, dá. Pega na faca. Dá uma panelada, panelada. Vai na panelada. Já puxou aí. Já tomou. Ah, aquele spray. E vem. Vivo Tacres pra conseguir a última kill. E vem na vitória do Brasil. Queda en la zona baja. Uy, Palta se está metiendo en una posición algo compleja. Psychor le van a tirar con de todo. Pobre Palta. No, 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 Palta. No era nunca por ahí, querido. Uy, se estacionó, amigo. Yo creo que esto es un error. Error, Palta. Sí, señor. Rol Garrafal lo termina eliminando. Shaoriu. Lograba bajar a Loki Gameplay, ojito acá, porque la rotación de varios vehículos terminaba dejando a algunos jugadores argentinos en el piso. Un vehículo que explotaba por los aires, se viene el crash. Y aquí sí picó. Que se prendió todo, Loquiano. Buena respuesta por el resto de la TAM, que descontó varios argentinos, ya son 9 de diferencia, pero responde por el otro lado Gosu. También se prende Oliver, empiezan a buscar la presión. Argentina ahora con Apophis, Alan empieza también a descontar, se descuentan entre ellos. A ver qué caía con una linda granada de Loki. Tonitos, sigo al piso en manos de Namaste. Aparecía Anek también para quedarse con Tuta. Uy, lindo enfrentamiento, se están tirando con de todo. Jugar el resto de la TAM, Argentina que necesita, te digo, un milagro para ganar esta partida. Sí, le van quedando solamente estos jugadores y ahora es donde empiezan a revolear todas las Molly, a ver si terminan llegando. ¡Ay! El cruce de Romper era prácticamente imposible. Atención ahora porque el enfrentamiento es 4 contra 3. Siguen llegando las latas. Lokix tiene que hacer. Sí, señor, Lokix se queda con la Wolf Tracer. Tienen que aprovechar ahí la baja. Atención porque este final está de locos. Flexubo que se queda al final con la Dapofis. Y tienen ya el enfrentamiento. Ale que se queda con una. Solamente queda Alan. Atención, atención porque puede llegar a caer. El último jugador tiene una jugada muy, pero muy peligrosa. Lo logra visualizar por el flanco. Señoras y señores, se terminó. Y esto es del resto de la TAM. Increíble, amigo. A equipe argentina quer fazer um flanco aqui, mas são muitos jogadores. Eu não sei se vai dar bom isso aqui, não, Helen. Perigoso, perigoso demais. Olha o Apophis chegando na sortina. Ele tá de algo, minha nossa. Quer fazer o crime, hein, Apophis? Quer fazer o crime, epa! Agora assustou, são muitos jogadores. Ele vai pegar o primeiro. É, já aquele spray vai pegar o segundo também, não. Agora sim, não tem pra onde ir. Onde ele vai, não tem cover. Opa, bate na panela, no caro pelo Yes. E agora, será que vai vir bala pra cima do jogador do Lubix? Vem. É ele o sniper, tá ali, ó. Ele é o sniper. Tá de olho ali buscando o knockzinho, porque de repente, com um knock em cima dos argentinos, eles agressivam mais ainda e pressionam e diminuem o espaço dos argentinos. E agora ele puxou o zoom, é o Tizai esperando. Que isso? Que isso? É Peter Parker. 1, 2, 3, 4, 5. Meu Deus, acabou. Não, Trust pra cima do Toritos, agora sim. De Anakin, buscando já a confirmação do jogador que quedava às afueras. Andrew que sigue confirmando, ya son 7-6 Argentina. Queridos amigos, se va a terminar la partida para ellos y tendremos una linda final entre el resto de la TAM y Brasil en este Nations Battlegrounds. La sorpresa, déjame decirlo, Psychorn, y qué linda sorpresa que el resto de la TAM acaba de ajusticiar al equipo argentino. Solamente van quedando dos, Apolo que sigue dando batalla, está a punto de caer 15 días, está en el suelo, solamente le queda uno. No va a ser fácil. Mas impossível. Olha o Judro vem de panela. O pessoal vem chegando meio. Que isso, Judro? Que isso, Judro? Na panelinha ele já tá passando de janela em janela, de porta em porta. Olha o jogador. Avistou! Panelada nele. O Cep botou o Judro no chão. Agora cama! Na panelada! Restante do Latam no vira-vira.
Vambora. E ele já falou pra galera, vem aqui. Olha, boa decisão do jogador do Brasil, hein? Esperando a galera vir com ele pra não tomar sozinho. Agora já foi encontrado em Coreca. Pum! Pra cima dele! Tá amassando, o carro tá vindo. Aos pouquinhos, olha o Trisca no cantinho. Mais um no chão! Vem com o Trisca! Vem flanqueando, na calma. O Trisca na experiência, naquela mira rápida. Ele vai flanquear um pouco mais. Olha o Loki, vai dar de cara com ele. Ele tá de grosa. Ele tem essa vantagem. Mais um pro Trisca, mais dois. Trisca! É o nome da fera. Joga pra ele. Quando precisa decidir, chama o Trisca, mano. Mucho cuidado, porque ya se empezaron a caer los tiros de la gente de Brasil. Querétaro piso. Matado y rematado por Baggi. De inmediato, los chicos de Brasil que están dominando muy bien la altura y lamentablemente la subida de la colina le está costando a la gente de Latam. Empieza a perder jugadores minuto a minuto. Amigo, mamita, lo que trocaron. No, pero entonces, FTV, vamos a ver qué sucede. Lograba bajar a Darkness y luego de eso Vietcalmo lo mandaba a Novi sin problemas. Matado y rematado en cuestión de segundos. Los últimos dos que están quedando van a ser cazados sin ningún tipo de problema. Ahí está, eliminados, y el resto de la TAM ya no está más. Victoria para Brasil. No, está viendo por baixo. Guiseira está ali só na malotagem. O Helen, podemos dizer que ele entrou na mente dos guerreiros aí? Ele está só... E agora o jogador cago, nossa, o flexo de Beryl deu aquela derretida no Guiseira. Aí abusou da sorte. Te van a defender como puedan dentro de la última casa. Exactamente. Entró, pero sin invitación. Andrew igualmente lo termina encontrando a Samuka. Se lo termina llevando, lo confirma completamente. Empiezan a llegar el resto de los jugadores de Brasil. Atención. ¡Oye! Lindo fue el auto el de Andrew para quedarse con la baja de Darkness. Só tem mais jogador. É o de Natalia. Ya tinha sido tocado. Agora ele está full life. Está tentando acertar para cima da equipe do Brasil. Mas são 13 jogadores do Brasil contra ele sozinho, meu amigo. O outro jogador é o Namastê, ó. Tá ali nocado. Não vai ter muito o que fazer. Ele vai tentar clicar. Vai trazer o companheiro, não. Agora o Dampone chegou pra cima dele, agora sim vai ser encontrado, ele noca o jogador, não, quase foi nocado, encontrado agora pelo Coreia. Vitória do Brasil, da PUBG Fast Nations Battlegrounds.